Muito bem, dando sequência na programação da Cultura 1030, do nosso Cultura Notícias de hoje. Eu falei, né? Nossa entrevistada já está aqui para conversar com vocês. Já estamos aí ao vivo no Facebook. Você pode também ah, interagir via Facebook, fazendo as suas perguntas por lá. Vamos agradecendo aí a Jax Oliveira Imóveis, na rua Júlio de 1502, Companhia do Óculos no, com, no Calçadão com Lentes e Armações. Reveste pisos e acabamentos na Rua Teófilo com Rademato 136. Clínica Dr. Jonathan Farina Bergman, emergência em fraturas 999 280081 Também conosco. Nilson Moto na rua Oswaldo Aranha 195. Móveis de casa, mês do seu aniversário. Todas as compras têm brinde. E sorteio entre todos os clientes a cada semana com brindes também. Funerária Ângelos Pax, na Rua Júlio de 1275. Mercado Ruber, na Professora Neusa Paz do Amaral, 219. Uninter Maior, Universidade AD do Brasil. Ótica Chelin, na Rua André Puente, 178, ao lado da Eletrônica Braga. Clínica Santo Antônio Assistencial, na Osório, 1800, aliás, na General Câmara, 1809. Era Energia Solar. Na Rua General Osório, bem na esquina, antes da Igreja da Figueira, ao lado do posto. Reverendo Silveira, na Rua General Câmara 980, fone 999-348435. E Vrag, despachante, documentalista de trânsito, aqui na Professora André Puente, Rua da Rádio Cultura, quase em frente à Corinthians. E nós vamos então com a nossa entrevistada de hoje, a Liliane Bierhaus, a Lilica. Proprietária da empresa Fonte Natural by Lilica e também com o seu consultório de. É, nutri, é, nutricionista. Nutricionista. É, é, nutricionista, consultório. Como é que é? Nutroga? Como é que chama? Não, é nutricionista. É nutricionista mesmo. mesmo Eu né? sou formada em nutrição e a minha profissão é ser nutricionista. Nutricionista. Nutroga então, é outra. É o outro segmento. É, e o nutrólogo, quem pode passar dieta mesmo? É só o nutricionista. Só o nutricionista. O nutrólogo, não. Tá bom. Para acomodar melhor a nossa entrevistada, então, não, regular os microfones, nós temos feito lance Pois é, vamos. Um pouquinho de. Da, da, da nutricionista, um pouquinho. Depois vamos falar de produtos aí da fonte natural by Delica. Até para nós falar de alguma coisa nós estamos na época de inverno é mais difícil cuidar da dieta no in... eu, eu digo até das vezes enquanto ali não é porque a gente conhece tá aqui você encara quando se fala em dieta o pessoal já fala assim em comer nada né já fala e a barriga roncar de fome mas você tem um olhar diferente para a palavra dieta né na verdade quando a gente vai fazer o curso de nutrição dieta é que todo mundo come independente se está comendo de forma saudável ou não. Qualquer pessoa, a partir do momento que se alimenta, ela está fazendo uma dieta, né? Aí, quando se fala em, em, em alimentação mais saudável, que muitas vezes as pessoas já associam a não comer, né? Pois é. E isso não é fato, sabe? A gente vai fazer escolhas muito melhores quando a gente aprende a comer e, sim, comer muito mais. Né? só que óbvio são alguns produtos que se dão uma reduzida e se acrescenta os outros que não são tão calóricos muitas vezes né que aí são fontes de verduras fontes de frutas né uh, fonte de proteína aí diminui um pouquinho o carboidrato que é o arroz a batata né diminuir não é ficar sem comer esses produtos não é proibido em momento nenhum comer pão, tá não é proibido comer arroz não é proibido comer batata tá todos esses produtos são incluídos numa dieta saudável numa alimentação saudável pois é o que, que eu digo a, que eu falo okay. de vez em quando no, no meio dia mesmo no, no, tem uma um, uma visão diferente né que a, a, o, a grande grande segredo está é na pessoa né sim vá tipo assim profissional da nutrição a gente monta todo o plano ali eu atendo a pessoa durante uma hora, uma hora e pouquinho no consultório, converso com ela, vejo qual é a rotina dela, tá? Todo um plano para uma pessoa é sempre individual, não existe um plano alimentar para uma pessoa de gaveta, que eu chamo que é igual para todo mundo, não. Cada pessoa que for no meu consultório vai ter um atendimento de uma hora, tá? com um plano alimentar individualizado para a sua rotina, tá? Tem coisas que vão se repetir de um para outro, sim. A maioria das pessoas come arroz, a maioria das pessoas come pão, a maioria das pessoas come uh, toma café, né? Na maioria das vezes, as pessoas que eu atendo elas comem uh, grandes quantidades de carboidratos, que é massas, pão, uh, batata. E praticamente nada de verduras ou de proteína, que é a carne, né? Aí muitas vezes não eu estou diminuir uh, a minha comida já. Praticamente não como carne, né? E a carne é que te dá sustância, muitas vezes, que te dá saciedade, não em grande quantidade só a carne, né? Isso. Mas dá para englobar tudo, né? Um prato completo, por exemplo, arroz, carne, feijão e verduras. É um prato brasileiro e um dos mais completos em nutrientes. Até me deu fome agora já, né? Viu? Arroz feijão, assim, ó, é garantido no prato, não tem perigo de, de passar fome fazendo dieta, né? Eu sempre falo que pode-se passar algumas vontades, tá? Sim. Porque aí aquela pessoa que come todos os dias uma batata frita, que tome, come todos os dias um lanche, aí sim né? Mas assim, ah, Lilica, nunca mais vou poder comer um lanche se eu estiver fazendo dieta. Não, não é fato, tu vai poder comer sim né? Um dia da tua semana ali tu faz algumas escolhas e pode colocar. Eu tenho pacientes que gostam muito assim de um picadinho, de alguma coisa assim, ou de uma batata, né? Faz a batata na fry, tá? Faz uma maionesezinha com um ovo inteiro, né? Se tem formas hoje em dia da alimentação saudável ser mais gostosa, tá? Sim, sim. Que essa é uma das coisas que a maioria das pessoas tem assim, ah, é saudável não é bom, tá? Aí eu sempre digo, como é que eu vou tornar a minha salada mais saborosa, né? Porque quando eu vou fazer um bolo, eu boto um leite condensado, né? Por que, que quando eu vou fazer uma salada eu não invisto num bom azeite? Por que, que eu não invisto em colocar uma fonte de fibras boas, que é uma granola salgada, por exemplo, né? Então, assim, ó, da mesma maneira que a gente implementa as coisas que uh, não são tão saudáveis, assim, que a gente faz um bolo e coloca sempre uma cobertura, né? A gente vai fazer um estrogonofe e coloca uma batata palha, tá? Por que, que é quando eu vou me alimentar de forma saudável, eu também não utilizo coisas com que isso fique mais saboroso, né? E existem essas maneiras hoje em dia já. Só que a gente precisa se esforçar um pouquinho para aprender. Que é, isso é interessante a outra coisa assim da, da, quando se fala em dieta não é só emagrecimento ou as pessoas fazem uma, uma dieta de manutenção não vai muito além essa é uma das coisas muito legais da nutrição porque assim ó, a maioria das pessoas não é estética né porque é, é, claro e também não está nem um pouco errado né em querer fazer uma alimentação no sentido de melhora do corpo, de forma estética, de aumento de massa muscular, todas essas coisas. É ótimo, né? Mas quando a gente atende uma pessoa, por exemplo, eu tive um paciente renal que estava já para entrar na, na hemodiálise, né? Então, ele Sim. melhorou os seus hábitos alimentares e não precisou fazer essa hemodiálise, né? Então, isso para a gente é um ganho enorme, né? Imagina só, né? É muito além da estética. Tá? Que as pessoas têm essa visão ligada assim: ah, Fulana é fitness, né? É. Ai, ah, Fulana come salada, é toda fitness. Gente, a pessoa que vai para o universo fitness e que começa a cuidar da alimentação está assim ó, fazendo uma busca e um autocuidado e uma autocura enorme. Tá? essas pessoas precisam parar de ser criticadas e apontadas hoje, hoje de manhã eu ainda falava com um cara que eu fiz uma postagem de dos milhões que as empresas de salgadinhos de refrigerante investem em propaganda por exemplo né e ele diz ah eu sofro bullying no meu trabalho porque eu levo uma fruta né ah, é? Gente, a pessoa está sendo saudável, tá cuidando de si, ela leva uma fruta, quantos paracetamol tu toma por dia para dor que tu disfarça? Talvez a tua dor de cabeça, a tua ou toma algum remedinho para o estômago e tu fica debochando do colega que tá cuidando. Né? Da saúde. Da, pra da não saúde. Para não tomar aqueles remedinhos. Para não tomar aqueles remedinhos, entendeu? E tem muita coisa, além, sabe, na alimentação hoje em dia ligado, por exemplo, ansiedade, depressão, talvez. Tu esteja ansioso e depressivo pela tua falta de nutrientes. Aí tu tá com ansiedade, com depressão e aí cada vez tu come mais, mais, mais e toma mais uma medicação e não tá fazendo defeito, eu quero outra coisa e mais outra coisa. Mas pegar e mudar os teus hábitos alimentares. E a prática de atividade física Para tu liberar os bons hormônios, tá? o teu. Porque. Por que, que eu digo isso? Porque o nosso intestino é considerado o nosso segundo cérebro, tá? E ele tem um nervo vago que faz essa transmissão do nosso intestino pro nosso cérebro. Se a minha alimentação estiver muito errada, tá? Eu estiver totalmente inflamada, que é uma coisa que se fala muito também, né? Aí ah, vou fazer uma dieta anti-inflamatória, vou não sei que, vou tomar tal coisa anti-inflamatória, né? Que isso está é, muito em alta. Gordura no fígado. Gordura no fígado, todas essas coisas assim. Se tu fizer uma dieta minimamente saudável, tá? Quer comer no teu café da manhã um cacetinho, um ovo. E uma fruta, por exemplo. Meio dia, arroz, feijão, uh, uma carne magra e verduras. No meio da tarde, uma fruta e uma castanha, tá? À noite, mais uma saladinha, uma, um arroz e uma carne, tá? Essa tua dieta já é anti-inflamatória entendeu? Se tu seguir essa alimentação por um bom tempo, claro, trocando carboidratos, trocando a proteína, essas coisas assim, já é uma dieta anti-inflamatória, né? Só que assim, o que que acontece? Eu tô cada vez mais ansioso, cada vez mais deprimido, cada vez eu quero mais um docinho, cada vez eu quero mais uma coisa para satisfazer as minhas emoções e cada vez eu vou piorando mais o meu intestino e inflamando cada vez mais o meu organismo. Né? Então, tem que se olhar para isso tá? nesse sentido: assim, que a alimentação cura diversas doenças, inclusive essas que nos acometem hoje em dia. Já tem criança com ansiedade, já tem criança com depressão, tá? tem crianças com, com obesidade. Né? Tudo isso, assim, a gente tem que ter um olhar carinhoso para essa mudança de, de hábitos e não achar que a alimentação saudável é ECA. É, exato. Já é, já, já tem já um, uh, um preconceito de que seja, né? Uhum. Olha, a Terezinha Volter, a Marlene fun, Funk Funk, a Fernanda Quintana, também, né? Entre uns trans que estão aí nos acompanhando. A Terezinha está lá, firme também, né? Sim, a Terezinha uh, voltou agora na semana é. passada, né? E está de volta à fonte natural. Beijos para vocês. Muito bem. Carne pode se exagerar um pouco mais em carnes magras. Carne tem diferença entre a bovina, a suína, a frango. Tem, tem o teor de gordura. Tá? por exemplo a carne suína ela tem muito mais gordura muitas vezes mas Qualquer tem parte do, do, do porco não, é? tem alguns cortes que são mais magros então a gente tem que cuidar para fazer a escolha por esses cortes mais magros né a carne vermelha também não é proibida né só que claro tentar uma carne mais magra né a carne vermelha também é boa no sentido que ela tem fontes de complexo B né? Então, umas duas vezes na semana ali é recomendado, mas de forma muito exagerada, não a carne vermelha demora muito a ser digerida pelo nosso organismo, entendeu é, é Então certo. acaba ali às vezes para quem está com alguma dificuldade de digestão ela dá uma pesada maior, né Então a gente tem que cuidar e é que nem eu disse cada pessoa tem uma forma. Cada organismo reage de uma maneira, mas a carne branca de peixe, de frango, é uma das mais recomendadas. Tá, aí vem a pelezinha do frango. É, essa já dá é. a função do colesterol, então, de preferência retirar essa pele, né? É. Mas também temperar esse frango com boas, com bons temperos, né? Tem a mostarda, tem alho em pó, tem cebola em pó. Tem cúrcuma ou açafrão, né? Tem uma pimentinha, tem um sal integral, tem diversas coisas que podem ser utilizadas para dar um sabor para esse frango. Temperos, tem alguma restrição? Tem que cuidar os que têm fonte de glutamato. Tá? tem muito tempero por aí que vem com glutamato, e o glutamato já vem sendo associado a muitas questões inflamatórias, justamente por isso que se fala tanto nessa questão inflamatória, anti-inflamatórios. Né? Então tem muita coisa que a gente consome, que está ali aqueles nomes estranhos, que a gente não sabe para que, que serve, mas são altamente inflamatórios, nitritos, nitratos, todas essas coisas nos causam danos gigantescos. Ao longo da vida, não vai ser comendo uma vez, mas acontece que tem muita gente Isso. que come todos os dias. É. Aquele cubo mágico venenoso que se chama, né? Alguns temperos prontos ali. Eu, eu, eu chamo do Caldinho aqui? Né? Hum. É. E aí ali se tem uma fonte muito grande de sódio, de glutamatos e coisa que é prejudicial. Então, assim, ó, tempera com sal que tu sabe, que tu conhece. Né? Acrescenta outros temperos de forma mais natural, pelo menos tu sabe o que que tem ali. né Quanto mais natural e tu souber o que tem ali, melhor. Muito bem. Um abraço é para Paula Vargas, também nos acompanhando. A nutricionista Liliane Lilica, o teu horário de atendimento na Rua Silva Tavares, qual, qual, qual é o horário? Tem que agendar? É, o horário de atendimento comercial... Né? Mas Sim. eu também atendo uh, mais à tardinha, com agendamento. Né? Eu prefiro que seja por agendamento, porque eu tenho a questão do Lucas também, que ele tem alguns horários que vai para a pai. Então, Isso. agendando para mim fica muito mais fácil. Mas, às vezes, chega alguém de última hora, eu tendo a possibilidade, eu atendo, mas para garantir, de preferência, que me chamem no 984-616815. 984 616815 Isso. Isso. Esse é o telefone para agendar. Isso. Nutricionista, uma consulta ela resolve ou são várias consultas? Como é que funciona esse acompanhamento? O nutricionista a gente tem uma consulta e que pode ter um ou dois retornos, né? Para a gente conseguir a... a organizar esse plano alimentar, né, para fazer a pesagem, para fazer as medidas para ver se teve resultados no que a pessoa procura, né? Depende de cada caso, né? Se a pessoa for que nem eu digo assim, uma questão de cuidados quanto a renal, que nem foi esse paciente. Isso. Com uma consulta a gente teve bons resultados, né? Fez o um acompanhamento ali, depois retornou. Para a pra médica dele, fez os exames e já deu bons resultados. Mas óbvio que a pessoa tem que seguir fazendo os cuidados, se não de volta naquilo, né? isso, se não acaba voltando. Mas assim, o ideal mesmo, ah, eu quero um processo de emagrecimento, uma mudança de hábitos para manter esse emagrecimento. O ideal é fazer um acompanhamento, tá? Por quê? Porque aí eu vou voltar lá, as minhas dúvidas eu vou sanando ao longo do tempo. Que parecem umas coisas bobas, tá? Mas que as pessoas não sabem. Tá? E que aí eu vou orientando, vou explicando de novo por que, que isso? porque a gente não tem uma educação alimentar ao longo da nossa vida, né Nenhum local na escola não nos ensinam e se a gente for na questão de mídias mesmo, o que, que é que aparece ali de propaganda, muito mais comida que não é saudável que são industrializados, embutidos e, e tal do que a comida saudável. Então, sim, o um acompanhamento com um profissional, de preferência que seja um tempo um pouquinho maior, para que se tenha essa real mudança. Porque senão o que, que a pessoa faz? Ah, eu faço dois, três meses, faço dois meses ali, paro, né? Volto a ter os mesmos hábitos, eu volto a ter o ganho de peso de novo, eu volto a ter o aumento da minha, uh, das minhas taxas nos exames para o nosso eu vou falar um pouquinho da fonte natural. Uh, tudo isso, alimentação. Mas só a alimentação, ela também não resolve muito, né? Tem que, ter, tem que ter um acompanhamento de exercícios físicos, né? Sim. É sempre um conjunto de fatores. Eu digo que a gente, hoje em dia, uh, a gente não é isolado, tá? Eu, como nutricionista, não sou a única profissional que vou fazer com que a pessoa tenha... Uh, melhoras, eu sou uma das, né? Então a gente tem que cuidar da parte mental, emocional, da parte física, que é na prática de atividade física, da emocional, da mental, com questão de psicólogos, muitas vezes, dependendo, porque a gente não olha muitas vezes em assim, ah, minhas emoções eu deixo para depois, né? É. Então, assim, muitas vezes a alimentação também está ligada a isso, né? E tem a questão da suplementação hoje em dia, que é muito uh, forte e extremamente importante. Por quê? Tem algumas coisas que eu vou conseguir comer na minha alimentação diária ali e que está ok, tem outras que vai me faltar e eu preciso suplementar. Né? Seja vitamina C agora no inverno, uma boa fonte de, de vitamina C, laranja, bergamota. Né? Bah, não consigo comer a quantidade que eu deveria, estou sempre. Uh, gripando, tô sempre com dor de garganta, tô sempre com a minha imunidade baixa, né? Então vamos suplementar uma vitamina C ou vamos consumir um cranberry, um goji que são fontes de vitamina C. Tem o resveratrol também, que é ótimo para essa questão de dar um up na nossa imunidade, né? Então, assim, a gente tem que utilizar da alimentação. Que se meu organismo estiver ok, bem alimentado, bem nutrido, eu suplemento e esse suplemento vai fazer um efeito ainda melhor no meu organismo, né? Então, a gente tem que saber fazer esses bons casamentos. Isso. Até para nós complementar, Digo, ah, A gente vê pessoas extremamente é, gordas, vamos usar o termo assim, sim, não é... obesidade. É, ob obesas, né? Elas são pessoas que a gente acredita de que elas estejam passando por alguma dificuldade. Aquela pessoa que não cuidar, aquela pessoa que não frear esse desenvolvimento corporal, ela pode chegar à obesidade? Sim, sim. Pode? Porque aí aquilo vai indo aos pouquinhos, eu não vou dando muita importância, né? A obesidade hoje em dia já é considerada uma doença. Né? Sim. porque aí se tem quando se fala nessa questão um pouquinho complicado se falar ah, é gordofobia tem diversas coisas né mas a obesidade né que hoje em dia já comete inclusive as crianças é uma coisa muito preocupante para a saúde Sim. tá ela... porque ela causa diversos outros danos tá Imagina uma criança com obesidade, daqui um pouco tu começa a já ter problemas de dores nos joelhos, triglicerídeos, colesterol. Crianças com diabetes e adultos também com todas essas questões, né? Então, assim, ah, grande coisa, né? Estou com, com isso agora, é uma coisa aleatória. E não é assim o alimento eu fico um pouco chocada às vezes quando eu escuto algumas pessoas que chegam lá e me dizem assim ah o doutor agora disse que eu tenho que parar de fazer tal coisa porque eu tenho diabetes o doutor que vai se catar <laughs> não é o doutor que vai se catar o corpo que tem ali a diabetes o corpo que está com sobrepeso é o hum. teu é a, é a tua morada Aqui na terra, entendeu, sim, então tu tem que cuidar deste corpo para que ele tenha vitalidade para passar por esta vida, né tu não pode delegar essa função a um médico, né eu não tenho como transferir, por exemplo, a função dos meus cuidados com a minha saúde, com a minha atividade física para a minha personal, entendeu. Ah, fulana que faça por mim, não dá. Fulana que coma por mim, não, não tem como ser, entendeu? O alimento eu estou colocando para dentro do meu corpo. Então, a partir do momento que eu não cuido disso, tá? Eu estou me maltratando. Não estou maltratando o médico que me diagnosticou, sabe? Sim. E é, muitas vezes eu falo isso para as pessoas em alguma palestra, alguma coisa que eu falo, as pessoas ficam. Acho que eu já fiz isso na vida, né? As pessoas chegam assim, aqui está meu corpo, eu quero que a gente ele uhum. é mais, é meio, mais ou menos. é mais ou menos assim, às vezes. <laughs> aqui estou eu, quero que é... é minha gente, agora Mas eu sempre falo, falo para os meus pacientes, falo para os meus clientes, tá? Isso. Coloco, inclusive, no plano alimentar que comer é um ato de amor próprio. Exato. Tem, só que tem, tem amor demais, né? <laughs> é, mas aí também é, um, é uma questão emocional, muitas vezes. É. E aí, se a gente for ver a obesidade, tem vários fatores, né? Por que, que às vezes, algumas pessoas comem de forma exagerada? Pode ser até de, de. Não é tudo que é caso, mas que a gente estuda assim. Tem casos que é uma proteção. Entendeu? É. São pessoas que sofreram algum tipo de violência, algum tipo de abuso algum dia na vida. E se eu estiver. Uh, Obesos, se eu estiver, eu estou me protegendo. Então existe muita coisa além. sabe? Existem diversos fatores que precisam ser olhados e cuidados com essas pessoas. Essas pessoas requerem cuidados. Muito bem. Uh, Lilica, vamos então, Fonte Natural Baililica, Rua Silva Tavares, mil. 12... mil é, treze... 1.323. 1.323, que é três. O gengibre é utilizado aí para várias ações de saúde. O que, que podemos falar a respeito aí das propriedades do gengibre e como é que se usa? Aí, né? O gengibre tu pode usar ele tanto a função dele, o, o próprio gengibre, né? como tu pode utilizar ele em pó, né? que aí é uma forma mais fácil de utilizar. As pessoas gostam muito de colocar um pedacinho no chimarrão, tá? Ou fazer um chazinho, né, para função da imunidade, ele é ótimo também. Ele é da família do açafrão, da cúrcuma, né? Só que ele é mais verdinho e o açafrão é mais amarelinho. Os dois são poderosos anti-inflamatórios, então são muito bem recomendados nessa fase. E o gengibre também pode ser usado como tempero. Na função do chimarrão é ótimo, tem um gostinho maravilhoso, mas o que que eu sempre digo para os meus clientes, tá? Quando a gente vai fazer o uso de um antibiótico, por exemplo, a gente não bota ele no chimarrão, né? Pois é. Então, tem essas questões todas que a gente tem que cuidar. O chimarrão é um costume gaúcho maravilhoso, eu também tenho, adoro de paixão. Mas eu tenho que ter alguns cuidados que nem tudo eu posso colocar no chimarrão e achando que eu vou ter um benefício dele. Sim, então gengibre não, ele é aconselhado colocar como dar um sabor para o chimarrão, mas Isso. não que ele vai ter um efeito que ele teria fora do chimarrão. Isso. Que seja aí, utilizado de consum... uma forma como o chá mesmo. Puro, por exemplo. Tá, po... E como faz o chá do gengibre? O chá do gengibre só é bem simples. Tu corta a rodelinha ali, coloca na xícara, coloca a água quente e ok. Qual é a diferença entre água quente e água fervendo? Não, não. A não, fer... faz, não tem diferença. Não é que tenha diferença, mas, por exemplo, assim, tu vai ferver em chás. Cascas e raízes para tirar a propriedade. Folhas e a fruta não tem necessidade de tu colocar em ferver, que aí sim pode se perder um pouco da propriedade. O chá. Há uma. uma não sei se mito, se é verdade, inclusive um dia eu estava conversando com o pessoal da Emater também a respeito disso, de que o chá ele não pode se deixar o conteúdo do chá, a folha. Né? por muito tempo dentro da água, segundo o que me disseram, que ele puxa de volta. Sim, sim, precisa isso isso é, ser é feito na hora ali e ser consumido. E, né? tirar, e se for ficar o, o, o líquido sem ser tirado sim, a que folha, se seja coado, né? coado, Mas o gengibre muitas vezes as pessoas colocam ele até uh, na água normal, sem que falta ali a, a, a propriedade um pouquinho, né? O gostinho, na verdade, isso. né? Mas o ideal é fazer o chá e já de... consumir ele ali na hora para ter Retirar as propriedades. Isso. e consumir. E, por exemplo, que nem suco. né O suco também, se tu deixar ele muito tempo sem fazer o uso dele, deixar ali na geladeira, ele vai perder as propriedades. Né? Sim. Então, ah, a isso. gente fazer o uso o quanto antes possível. Muito bem. Fonte natural dica nessa época de inverno, o que, que tem ali para a gente se proteger? Tem diversas coisas que a gente pode utilizar nessa época para se proteger, né? Eu trouxe algumas coisas, por exemplo, a vitamina C, que nem a gente já falou, né? Se não consegue fazer o uso uh, adequado de laranjas, né? Uh, bergamotas, essas coisas assim. Eu quero dar uma potencializada vitamina C, é uma ótima opção, né? A geleia real também é maravilhosa para a imunidade, muito boa. Essa é tradicional, porque geleia real. Essa é assim, ó. Espetacular, é uma das melhores coisas que a gente pode ter para a questão da imunidade. E a geleia real ela é tão completa que ela ajuda inclusive para as questões de ansiedade e depressão e até algumas uh, questões relacionadas à pele, tá? para quem tem muita uh, doença, eu esqueci o nome agora que tem uma específica, uh, que dá inclusive por debaixo da pele. Assim. A ah, pessoa sim. sente muita dor. Depois, quando me lembrar, tá. eu até falo. Que ajuda nessa questão. A pessoa se ataca uh, com dores e tudo. Aí, o consumo da geleia real acalma essa questão. então Como é, a... como é que é o consumo? Como é que ela é? Ela é consumida com geleia. Remete uma ideia de colocar no pão, coisa parecida? Não, a geleia real é um potinho bem pequenininho, sim. Que vem uma colherinha um pouquinho maior que a minha unha tá e tu consome uma graminha dela por dia tá é ela direto? É, de... é isso direto pode colocar num, num chazinho também mas o ideal é direto tá direto. ela é mais azedinha assim a gente julga que por exemplo a geleia real por ser da, da questão do mel que deveria ser mais docinha né ela é mais azedinha né mas ela é espetacular é uma ela é do mel ela é da abelha ela é da abelha mesmo ela vem num potinho bem pequenininho né é muito boa, tem que se manter ela na geladeira, né? Então, mas ela é potente. É. Para quem e... precisa, assim, dar um up nessa imunidade, ela é o ideal. E a uh, qualquer hora do dia tem que assim, ser alimentação? Não, qualquer horário do dia, desde que se faça uso, mas o ideal eu sempre digo para começar o dia, né? Já dá aquele up no, no café da manhã. Depois a gente tem geleia Aqui... real com cogumelo também. Ah, sim. Que aí é em cápsulas, que também é uma ótima opção para quem não quer o consumo diário da própria geleia, né? E depois a gente tem também... Para quem está sempre com aquela coceirinha, aquela irritação na garganta, a gente tem um própolis de malva, né? Isso. Que é ótimo. Marcino dosada. Talvez nos auxilie. Herpes de muita dor. Isso mesmo. Marcino. É, isso. Ver. Isso mesmo. É a herpes que causa muita dor, e aí eu tenho alguns clientes lá na loja que já fazem uso da geleia, tanto em natura quanto a geleia com cogumelo, que tem um bom resultado, a melhora é praticamente imediata. Nilza Moraes, limão é bom para a imunidade? Sim, o limão é fonte de, de vitamina C, né, é ótimo. Para o uso. Sempre a, as frutas cítricas, por exemplo, agora, para absorção de ferro, essas coisas do feijão que tem também, depois do almoço, é, o ideal é comer uma laranja ou uma bergamota, né? o suco do limão, as pessoas gostam muito de tomar ao amanhecer, né? em jejum, mas são ótimas opções de vitamina C. Muito bem. A liga já, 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 já pega ali já vai fazer a, res, a resposta direta. É, aqui perguntaram se é verdade que o gengibre não deve ser consumido por quem tem pressão alta. Tem que dar uma cuidadinha, né, nesse sentido. Mas o que, que eu sempre falo, muitas vezes, não sei se é o caso da pessoa em si, né? Mas às vezes as pessoas cuidam muito a questão de chás, mas acabam não cuidando a questão de, de, de temperos, tem que cuidar o que o que... sal. O sal toda essa questão tem que dar uma cuidado que nem o chá verde também não é recomendado para quem tem a função de pressão alta né porque tem cafeína tem essas coisas todas mas aí tem que ser analisado uma questão em geral de cada indivíduo muito bem Liliane Lilica nós vamos conversar aí durante a manhã todo o pessoal interagindo obrigado Márcio é, é obrigado a Nilza obrigado a Loiva Souza deixa eu ver quem mais estão chegando tantos outros que vão ainda no decorrer do a Celui Alves, né? Tô tomando gengibre, é muito bom tinha muita dor no joelho e nos quadris e as dores sumiram, olha aí, ó, coisa boa. A Celui Alves também, a Eliane Prestes Vargas, enfim, tantos demais aí, que coisa povo. boa, né? Fico feliz que, que participem da, da live, para mim é sempre um prazer estar aqui, tá? Eu acho que é uma coisa que me emociona falar sobre saúde. Tá? Ah, sim, poder sim. levar ah. saúde para as pessoas, talvez acho que seja essa a minha missão e de uma forma simples, tá? Porque assim ó, eu tenho a loja, adoro vender os produtos, tá? Tenho um, um amor agora mesmo que a Terezinha ficou alguns dias fora se recuperando. Uh... O quanto é gratificante quando a gente vende um produto que causa um benefício para a saúde dessas pessoas, né? Sem e dúvida. da mesma forma, quando eu entrego um plano alimentar e a pessoa volta e me diz assim: "Eu estou me sentindo muito melhor", tá? "Tal coisa me ajudou", né? "O que tu me disse fez muito sentido", né? Então, poder trabalhar fazendo o que a gente gosta, o que a gente ama. É espetacular, não que não canse, que a gente também Sim. não pode ficar nessa romantização é. do trabalho, né? Mas é muito gratificante poder levar falar sobre saúde. Muito bem, Marlene Vergara também um grande abraço para ti. Obrigado a é mais ouvintes também e para você que vai nos acompanhar depois no YouTube também aí no Facebook nós estamos, seja nosso seguidor lá também no Instagram e no TikTok. Instagram o Fonseca acho que não fez hoje, né? Mas vamos pros comerciais Fonsequinha. E a gente já já vamos estar de volta. Oito horas e quarenta e sete minutos. Cultura Notícias: os fatos que marcam o seu dia a dia. Convite para baile junino. Grupo de jovens da paróquia do Divino Salvador da colônia Santa Helena, oitavo distrito de Pelotas, convida para sua tradicional festa junina, a realizar-se dia 8 de julho de 2023. Com início, 21 horas, com casamento na roça, fogueira, pipoca, quentão e bebidas em geral. A animação do baile fica a cargo da banda Estrela do Som. Desde já, agradecemos a sua presença. A presença e a participação. Respeito, dignidade e profissionalismo são marcas registradas da Funerária Ângelos. Atendimento 24 horas, com funeral em até 10 vezes sem juros no cartão. A única empresa na região com crematório próprio, com cremação no valor de R$ 2.200,00, em 10 vezes sem juros no cartão.